Bom dia, meninas e meninos. Eu hoje vou fazer para o meu canal uma receitinha que nós gostamos aqui nos Açores, que é charrinho frito com cebolada. Tenho aqui já o chicharrinho que eu já estive a consertar, foi comprado hoje de manhã, está muito fresquinho. Coloquei sal e vou-lhe fritar com farinha. E vou fazer uma cebolada. Tenho aqui duas cebolas de médias a grandes com azeite, que eu vou fazer a cebolada, com vinho, com calda de pimenta, massa de pimentão, polpa de tomate, sal e alho. Ok? Como sabem, ontem na última receita que eu fiz aquela batata, só que cresceu imenso. Comemos quase nada. E então eu juntei ovos e salsichas e vou fazer umas tortas para não colocar fora. Aqui tenho o meu café, como sempre, para fazer a receitinha com vocês. E vai ser acompanhado com esta salada, arroz que eu vou aquecer, que também foi de ontem, e batatinhas doces. E vamos agora começar a fazer a receita. Começando agora com a cebola ali na frigideira, já coloquei azeite aqui. O alho e o sal, vamos deixar fritar aqui a cebola. Aqui nessa frigideira pequenina eu vou colocar aquelas tortinhas que eu vou fazer com o resto da batata e salsicha com ovos, mas já expliquei. Coloco assim. E vamos aproveitar as batatas, não é? Porque a vida não está fácil. E então nós mulheres que tomamos conta assim da vida de casa, às vezes ficamos sem saber o que é que vamos fazer. E temos que aproveitar também as comidas que vai crescendo. Isto não pode meter tudo por fora. Ali o olho está aquecendo para mim pôr o peixe. Eu já enfarinhei o peixe. Costumo colocar dentro de um saquinho a farinha. E ponho lá o peixe. Sacudo lá dentro. Sacudendo. Depois eu ponho com o prato. Fica tudo enfarinhado. É mais fácil para não ter enfarinhado para que perco. Veja só. Colocar ali. Pronto, agora deixar aqui a cebola frita. Depois vou mostrando a vocês como é que vai ficando. Agora na cebolada eu vou colocar a calda de pimenta. Vocês estão a ver um sítio diferente onde eu tenho um fogão. É que eu mudei aqui para o pé da janela porque sai melhor o cheiro.
Isto aqui como é muito úmido, acaba as paredes todas a suar. Agora estou colocando aqui a massa de pimentão, um bocadinho de polpa de tomate, vou colocar dois limões galegos e espremidos que eu tive espremante, e vou colocar o vinho. Agora vamos mexer tudo. Vamos deixar aqui uns 3 minutos para a cebola receber se gostem, estão bem. Depois eu mostro. Já passei os 3 minutos da secada. Ah, então a ver, já está a ferver. E agora apago e fico à espera que o peixe acabe de fritar. Que já tirei uma frigideira, estou acabando agora a outra. E resolvi fazer pastelês assim mais pequenitos, dá mais jeito para as crianças, para não ter aquela coisa muito grande no prato, depois eles não comem tudo. E fiz assim, depois eu mostro. Os chichar já ficaram prontos, vou colocar a cebolada por cima. Que um cheiro hein, tão bom. Ó, vê. Uma delícia. Quando tiver tudo pronto, ainda estou a fritar ali os pastelinhos, eu mostro. E assim fica o nosso almoço. Aqui ficam as nossas tortinhas. O nosso arroz, batatas doces, nossa saladazinha, o peixe com cebolada por cima e vinho para acompanhar, vinho de cheiro caseiro. Espero que tenham gostado de mais esta receita aqui do canal. Espero que façam para ver como é bom. Não deixem de dar um gosto aí. Me desculpem se eu não vou logo responder nos comentários, mas às vezes aqui a vida é tão corrida, porque a minha manhã toda é passo a gravar e depois tenho também filhos e muitas outras coisas, que todos sabem que é uma dona de casa. Espero que tenham gostado, muitos beijinhos e até outro vídeo. Obrigada a todos.